Beleza, galera? Para quem não me conhece ainda, eu sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. O intuito do meu canal ali é ajudar o pessoal que está começando na linha automotiva, na mecânica automotiva. E vou sempre dando umas dicas ali e auxiliando o pessoal que começou agora, o pessoal mais novo e o pessoal que tem curiosidade também. Hoje o carro que nós iremos mexer ali é um Citroën, um Aircross 2012. O cliente reclama que ele está com um barulho na suspensão, um barulho muito forte. Eu vou fazer uma verificação ali no sistema de suspensão e verificar os freios também. Vamos ver o que está acontecendo ali, qual o defeito, né? Qual as peças que estão com defeito. Vamos substituir o que tiver com problema e solucionar o problema do cliente ali, eliminando aqueles barulhos, beleza? Então, galerinha, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Beleza, galerinha, então esse é o bruto que nós vamos mexer hoje. É um Citroën Aircross 2012. O cliente reclamou ali que ele tá com muito barulho, muitas folgas. Eu já verifiquei aqui e já vi que as buchas de balanço estão bem folgadas. Deixa eu aproximar aqui, ó, as buchas ali, ó, como estão bem folgadas. Essa aqui é a folga que ele tem. Ele apresenta uma grande folga aqui nessa balança, ó. Aí ele tá com, eu vou tirar fora ali as duas balanças e vamos substituir as buchas. E também, já que eu tô dando uma revisada na suspensão, eu soltei a bieleta, mas a bieleta ainda está bem boa, não tem problema nessa bieleta ainda. Então essa aqui vamos deixar assim, o restante da suspensão tá tudo ok. As buchas de estabilizador também estão boas, o pivô também está bom. Os discos de freio é que estão bem danificados. Então eu vou fazer a substituição do disco e das pastilhas, os dois lados. E as buchas também vou trocar as buchas dos dois lados. Então bora desmontar ali para a gente identificar melhor o defeito e fazer a substituição das buchas e dos discos e pastilhas. Bora lá então, molecada. Beleza, então já vou tirar aqui, ó, o suporte da pinça de freio. Aqui as pastilhas estão bem finas, ó. Então já vou fazer as substituições delas. E outra coisa também aqui, ó, é sempre interessante quando fazer a substituição das pastilhas, lubrificar esses pinos aqui, ó, tá? Que são os pinos móveis da pinça de freio. Aqui eu já vou tirar também o disco de freio, que eu vou substituir os dois lados, né? Os dois discos dianteiros e as pastilhas dianteiras. Ó, o disco ele tá com uma rebarba muito grande aqui, ó. Então já vou fazer a substituição. E o cliente reclama que ele tem um empeno também no disco. Então nós já vamos fazer a substituição. Agora eu vou soltar os pivôs da balança e a balança também, os parafusos da balança. Bom, então aqui já soltei os parafusos do pivô, soltei os parafusos da balança e vamos tirar a balança fora. Consigo identificar bem o defeito. Essa bucha aqui, ó, como ela tá bem folgada. Essa outra aqui até tá mais ou menos, mas eu vou trocar ela também. Já que eu tô com a balança fora, eu vou fazer a substituição das 4 buchas. Ó, então aqui, ó, a gente consegue ver a folga, ó. Tá com uma folga bem grande nessa bucha, tá? Então esse é o barulho que faz lá. Aí eu vou tirar as duas buchas e vamos substituir, colocar as buchas novas. Vou trocar as duas buchas das duas balanças de... Bom, então aqui eu estou usando uma base na parte de baixo, onde passa a bucha por dentro. E aqui eu vou colocar um cachimbo em cima, onde ele vai empurrar a bucha para o outro lado. Aí aqui eu toco a prensa, fazendo a bucha passar para o outro lado. Agora eu diminuo o tamanho do cachimbo, que esse ali não vai conseguir passar. E vamos tentar passar a bucha para o outro lado agora. Aqui passou a bucha. E aqui saiu o cachimbo. Aqui na outra bucha, que é a bucha dianteira da mesma balança. Eu vou fazer o mesmo processo.
passar a bucha pro outro lado. E agora diminuo o tamanho do cachimbo. Bota um cachimbo menor, que aí ele vai vazar por dentro da balança e sai a bucha. Pronto. Aqui saiu as duas buchas. A outra bucha também. Bucha velha. Agora vamos só colocar a bucha nova. Beleza, então turminha, botei a bucha nova ali, certo? E agora é o mesmo processo. Coloco o cachimbo na medida da bucha. E agora vamos colocar a bucha na balança. Bastante cuidado para ela não atravessar, né? Aqui eu vou centrando o cachimbo e vamos tocando devagarinho para a bucha entrar uniforme, entrar parelha. Tá? Eu estou fazendo aqui devagar para poder mostrar com mais clareza ali, ok? Ó, então aqui eu vou encaixando a bucha na balança. Então agora eu tiro o cachimbo e verifico o ângulo da bucha. Ó, aqui a bucha passou um pouquinho para o outro lado, então aqui já está perfeito. Ele vai sobrar uma rebarbazinha na parte de cima da bucha, que é exatamente isso. E agora vamos colocar a outra bucha, que é essa aqui da parte de trás. Essa aqui é o mesmo processo. Encaixo o cachimbo certo na bucha e aí vamos prensar ela agora. Aqui é a mesma coisa, eu vou sempre controlando para o cachimbo não sair do ângulo. Então aqui a bucha está alinhada. Aí agora nós vamos colocando ela na balança. Ó, ela está retinha a bucha. É mais ou menos isso. Agora eu tiro aqui de novo. E vamos ver o ângulo dela. Ó, essa parte de trás, ela passa um pouquinho da balança, tá? E em cima ela sobra essa rebarba aqui, ó. Então aqui ela tá perfeita. A bucha ficou reta na balança, ó. Beleza? Então agora nós vamos colocar no lugar. Beleza, então turminha, vamos encaixar a balança aqui no lugar. Primeiro a parte de trás e depois a parte da frente. Beleza, então o de trás ficou certinho, já encaixou o parafuso. Agora vamos encaixar o parafuso da frente. O parafuso da frente também já está no lugar. Agora eu vou só dar uma batidinha nele para ele descer. Aí, o de trás também. Pronto, encaixou os dois parafusos. Agora nós vamos apertar os parafusos. Ah, um detalhe aqui, ó, o pulo do gato. Não aperta esses parafusos, aliás, não engata o pivô aqui, ó, no lugar, antes de apertar o parafuso. O ideal é sempre deixar a balança no ângulo reto, certo? Apertar os parafusos da balança lá, das buchas, para ficar alinhada. E depois de tudo apertado, aí sim, a gente engata aqui o pivô no lugar, beleza? Então vamos apertar ali e depois nós voltamos para encaixar o pivô. Bom, então já apertei todos os parafusos da balança. Agora nós vamos colocar o parafuso do pivô. Como eu falei antes ali, primeiro aperta o parafuso da balança todo, para depois colocar o parafuso do pivô. Pronto, o parafuso já está no lugar. Agora vamos apertar o parafuso do pivô. Botar a porquita e já estamos finalizando a parte da suspensão. Aqui
Aqui, ó, após apertar com a máquina, eu sempre dou uma conferida com a mão para garantir, porque suspensão é item de segurança, né? Não pode ter dúvida, não pode ficar com dúvida. Agora vamos pro outro lado. Bora lá então pro lado esquerdo. Beleza, então turminha, estamos aqui já no outro lado, no lado esquerdo. Eu vou soltar aqui a pinça de freio. Vou tirar o disco de freio e soltar a balança do lado esquerdo. Aqui já soltei o cavalete. Tiramos o cavalete fora. Olha a espessura das pastilhas que estão bem finas. Tiramos o disco fora. Bom, turminha, então aqui eu já soltei os parafusos do pivô. Já soltei os parafusos da balança. Vamos tirar a balança fora. E aqui, ó, o mesmo defeito do outro lado, ó. Ó como a bucha está totalmente solta. Ó. Aqui ela deu desgaste na bucha também, certo? Então vamos trocar as duas buchas igual eu fiz do outro lado e depois vamos montar de novo, beleza? Então esse lado aqui nós vamos fazer a mesma coisa, tirar essa bucha fora. Bom, então tirei aquela bucha lá, ela deu uma atravessadinha no cachimbo e eu tirei ela lá no torno. Então agora vamos colocar a bucha nova. Aqui, como eu falei antes, é o mesmo cuidado. Sempre quando ela atravessar um pouquinho a bucha, você vai dando um jeitinho para ela encaixar uniforme, para ela não atravessar a bucha. Ó, ela está indo reto. Mais um pouquinho. É mais ou menos isso aí. Deixa eu conferir. Aí tiro ela aqui da uma coisinha de nada para ela ficar certinha ali. Agora eu vou tirar essa outra bucha aqui, que é a bucha traseira. Aqui é o mesmo processo. Eu vou botar um cachimbo maior para movimentar a bucha e depois eu boto o cachimbo menor para passar por dentro da balança. Epa! Aqui já saiu a bucha velha. Agora vamos colocar a bucha nova. Essa aqui. Deixar ela bem alinhada e agora vamos prensando a bucha nova. Essa aqui é a mesma coisa, a gente vai tendo cuidado se caso ela atravessar, a gente vai movimentando aqui e vai fazendo ela descer uniforme. Divide o ângulo mais ou menos os dois lados. É mais um pouquinho. Eu coloco novamente. E vamos tocar mais um pouquinho a bucha. Tá no ponto. Conferir de novo. Ó. Passou os dois lados iguais, certinho. Agora a outra bucha também tá prontinha. Bora botar no lugar então. Então agora vamos colocar a balança do lado esquerdo. Primeiro encaixa na parte de trás e depois na parte da frente. E agora vamos soltar a balança do lado esquerdo. Beleza, turminha, então vamos finalizar o lado de cá.
Vou colocar a bieleta no lugar, o terminal de direção e os discos e pastilhas de freio. Botar um sprayzinho para dar uma aliviada na rosca. Beleza, então também finalizei ele. Agora vamos botar o terminal de direção. Vou botar um sprayzinho para dar uma aliviada na rosca. E já vamos botar a porquita. Vou conferir o aperto da porca. Prontinho. E agora vamos colocar um disco de freio novo. Muito bem, turminha. Esse aqui é o defeito do disco, ó. Ele cria essa rebarba aqui, ó, fica muito alta. Ó, aqui no outro lado a mesma coisa. A rebarba fica muito alta aqui, ele começa a bater a pastilha nos cantos e fazer barulho. O disco novo, ele é totalmente reto aqui, ó. Ele não tem esse desgaste, tá? A pastilha deixa eu mostrar a pastilha nova. Essa é uma pastilha que está bem gasta. E essa aqui é uma pastilha nova. Ó a diferença de uma para outra. Tá bem desgastada. Aqui eu vou colocar as duas pastilhas novas. E vamos finalizar o bruto. Apertar esses dois parafusos do disco. Então aqui eu já lubrifiquei os dois pinos, certo? Coloquei a pastilha nova no lugar. E agora vamos instalar o suporte da pinça do freio. Agora vou dar o aperto nos parafusos do suporte da pinça. Conferir bem o aperto e vamos encaixar a pinça no lugar. Colocamos primeiro o parafuso de cima, alinhamos o de baixo e colocamos o de baixo. E agora finalizando o aperto. E tá prontinho o sistema de freio. Beleza, então também já finalizei o bruto, coloquei a roda, vamos pôr ele no chão e dar uma volta, fazer um teste, ver se tá tudo ok. Beleza, então turminha, finalizei ali o bruto, como mostrei nos vídeos, no vídeo ali. Ele tava com uma folga muito grande nas buchas da suspensão da balança dianteira. Fiz a substituição das 4 buchas, identifiquei que as pastilhas de freio e os discos de freio também estavam com muito desgaste. Aí fiz também a substituição dos 2 discos de freio dianteiro e do jogo de pastilhas. Agora finalizei o bruto, dei uma volta com ele, tá tudo certinho, parou aquela barulheira, o freio funcionando perfeitamente e tudo finalizado como deve ser feito, beleza? Então mais um cliente feliz. Dei uma volta com o carro, né? Tá todo silenciosinho agora, tá gostosinho de andar. Beleza, galera? Não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá então, até o próximo vídeo, se Deus quiser.